No vídeo de hoje, vamos falar sobre a vitamina C, a história vinculada a ela e seus benefícios e aplicações. Para continuar vendo mais vídeos como esse, se inscrevam no canal e ativem o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Vamos lá! A vitamina C apresenta essa estrutura e o nome dela é ácido L-ascórbico, pois apresenta dois carbonos assimétricos em sua estrutura. E apresenta atividade ótica. Apresenta grande solubilidade em água, o que faz com que sua suplementação diária seja maior se comparado com outras vitaminas. A vitamina C pode sofrer oxidação e se tornar o ácido de hidroscórbico, que ainda apresenta cerca de 75 a 85% da sua atividade. E o processo também é reversível pela ação da enzima ascorbato-redutase. Mas ao sofrer hidrólise, o ácido de hidroascórbico é convertido a ácido de cetogulônico. Aí ele vai perder totalmente sua atividade. O homem, o macaco, o cobaio, alguns pássaros e alguns peixes, diferentemente dos outros animais, não sintetizam o ácido ascórbico, pois não possui a enzima gulonolactona oxidase, que transforma a D-glicose em ácido ascórbico. Agora vamos falar um pouco da história do ácido ascórbico através da doença que deu origem a seu nome, o escorbuto. O escorbuto, que vem do latim escorbutus, é uma doença que causa gengiva inflamada, pútrida e com hemorragia. Perda dos dentes, anemia, gera impossibilidade de ingerir comida, causa infecções e morte. Em achados arqueológicos datados de 1515 A.C., já tinham citações do conhecimento dessa doença pelos egípcios. Gregos e romanos já tiveram suas forças militares destruídas pela doença. No final da Idade Média, o escorbuto se tornou uma epidemia na Europa. Na época das grandes navegações, a maior parte da tripulação das caravelas portuguesas morriam devido a essa doença. A ação do escorbuto é descrita pelo escritor português Luís de Camões em sua obra Os Lusíadas, de 1572. Então ele dizia: E foi que. De doença crua e feia, a mais que eu nunca vi desampararam muitos a vida, e em terra estranha e alheia, os ossos pera sempre suputaram. Quem haverá que sem o ver o creia, que tão disformemente ali lhe incharam as gengivas na boca, que crescia a carne, e juntamente apodrecia. Apodrecia com fétido e bruto cheiro, que ao avizinho vizinho inficcionava. Não tínhamos ali médico astuto, cirurgião sutil, menos se achava. Mas qualquer neste ofício, pouco instruto, pela carne já podre a si cortava, como se fora morta, e bem convinha, pois que morto ficava quem a tinha. Mas em 1747, James Lind, cirurgião naval escocês a bordo do navio HMS Salisbury, iniciou a descoberta para uma doença que matava mais os navegadores britânicos do que o um inimigo em batalha, o escorbuto. James Lind fez experimentos com tripulantes do navio com o escorbuto, fazendo uma dieta com laranjas e limão. Em uma semana, os tripulantes tratados com essa dieta tiveram uma excelente melhora. Depois disso, o problema foi resolvido com a inclusão de frutas cítricas à dieta. Em 1928, o cientista húngaro Albert von Isentgeorg descobriu a vitamina C em vários alimentos. Em 1933, outros cientistas Richt e Halvort anunciaram a estrutura da vitamina C, que, juntos com Isent George, colocaram o nome de ácido ascórbico por causa das suas propriedades anti Ainda em 1933, o ácido deascórbico ascórbico e o ácido L-ascórbico foram sintetizados e agora pôde ser produzido em escala industrial. Por isso, agora podemos comprar vitamina C em uma farmácia. Porém, o ácido ascórbico ganhou mais popularidade com Linus Pauling. Em seu livro Vitamina C Resfriado, de 1970, ele defendeu a ingestão diária de mil miligramas de ácido ascórbico para reduzir a incidência dos resfriados em 45%. Bom, a vitamina C, ou ácido ascórbico, Ajuda na síntese de colágeno e para a integridade do tecido conjuntivo, cartilagens, ossos, dentina, tendões e pele. Ela é cicatrizante e pode reduzir a produção dos vírus por interferir na interação célula-vírus. Também apresenta atividade antioxidante, combatendo os radicais livres, principalmente a espécie OH. Ponto. Ela também facilita a absorção de ferro, combatendo a anemia. A tabela abaixo mostra a quantidade de vitamina C em miligramas por 100 gramas de alimento. Vemos que a acerola é a que possui mais ácido ascórbico das mostradas. Vemos também que o limão verde tem mais que o dobro de ácido ascórbico que o limão maduro. Isso porque o ácido ascórbico Fica melhor conservado em meio onde o pH é menor ou ácido. Ou seja, quanto mais azedo for o alimento, mais provável que tenha mais vitamina C. Outra curiosidade são as flores de brócolis, que apresentam mais ácido ascórbico quando cruz, pois o calor destrói sua atividade. Então é melhor consumir esses alimentos crus. Outro fator que pode retirar a atividade da vitamina C é a oxidação pelo ar. Por isso é melhor consumir a fruta do que o suco. Ou consumir o suco logo depois de feito. Se chegou até aqui, não esqueça de deixar o like e até a próxima.